lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e costumavam visitar-se. Em uma tarde, Isabel foi até a casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve nasceria seu filho e se chamaria João Batista. Maria perguntou-lhe: como saberei do nascimento dessa criança? E Isabel falou: eu acenderei uma fogueira bem grande e você poderá vê-la de longe. Também mandarei erguer um mastro bem alto com a boneca em cima. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria avistou uma fumaceira de longe e de repente umas chamas bem vermelhas. Então foi até a casa de Isabel. Chegando lá, encontrou o menino João Batista, um lindo bebê fofinho que nasceu exatamente no dia 24 de junho. E assim também nasceu a lenda da fogueira de São João. A história acabou.